do que todos que vocês escreveram no meu canal. Eu tô muito feliz de todo mundo que fez isso. E eu vou fazer um tour. Muito obrigado aí para todos que escreveram no meu canal. Agora vamos começar no tour. Aqui é o meu guarda-roupa. Eu guardo minha roupa aí. E é muito bom. Eu uso essas roupas aí pra ir pra igreja. Todos os domingos ou quando tem um evento. E é muito bom o meu guarda-roupa. Agora aqui, ó, é o meu quarto que eu dei no meu aniversário ano passado. Que eu tenho 14 anos. Eu tava 14 anos ano passado. É papagaio. O papagaio aqui que minha avó pintou. Esse aí que eu cortei no papel aqui, ó. Esse papagaio. Muito bonito. Esse aqui é foto da minha família, hein? Foto do meu pai, do meu vovô, o meu primo, a minha tia, quando eu era, acho que era 4 anos, 10 anos atrás, isso já não tô, 10 ou 11 anos atrás, isso. O meu tio, minha mãe, minha avó. Esse aqui é o meu escudo. Eu uso esse aí pra decorar meu quarto, porque é o versículo que é num, tem um Efésios 6. E eu gosto de ter esse aí. Esse aqui é o meu nome. Eu fiz esse aí quando tava no camp. Acho que era 6 ou. Acho que 6, não. É 4 anos atrás no camp. E eu fiz isso e. Eu não foi. Depois que ele. Aí, desanimei, não foi. Esse aqui é favoritos coisas de mil que eu coloquei aí. Esse aqui é esqueletons aí em cima aí. Aí Golem. Aí tá falando aí, Creepers, oh man. Aqui é esse negócio aí, explode. Então eu falei que não, Creepers allowed aí. Só brincadeira só. Welcome to room 333. Thank you for coming over at room 333. Isso aqui é minhas máscaras que eu uso para sair. Eu saio com eles quando eu vou sair no lugar. Esse aqui é o meu casaco, meu lanche quando eu vou sair, também para escola. Lugar para colocar meu telefone ou algumas coisas aí. Esse é unissex, todo mundo pode usar isso. Esse aí é no gender, na verdade aí. Essa é outra coisa aí. Esse aqui, ó, é um casaco também. Eu uso também esse aí, vez de quatro também. E esse aqui, ó. É também o casaco, mas é muito bom. Esse aqui, ó. Esse casaco aí é meu favorito. Fez lembrar eu desse casaco aí com minha amiga aí. Esse aqui é o planejamento das festas que eu faço pra. Que eu faço pra vocês aí. Quando é festa do meu família, eu uso esse aqui. Pera aí, deixa eu. Esse sim pra festa da minha família aí. Aí que eu faço? Esse sim. Pra balões e negócio de fazer Happy Birthday, o cake pra um projeto. Mas eu não sei ainda o que eu vou fazer o projeto. Mas eu vou pensar, esse aqui é meu cinto. Esse aqui é o Kifitec aí. A Kifitec é uma boa escola. Já tá há um ano que já tô indo lá. E agora já tô na 10ª série. Graças a Deus. Aquela escola é boa. Eu faço muito bom coisas lá. Muita comida eu faço lá. Kifitec. Lá no Framingham. Mas vocês podem lá checar. Isso aqui é a chave da minha casa. Eu uso essa chave aí. Mas eu parei que não tô usando muito não. Esse aqui é o microfone. Esse aqui você viu eu usando isso antes no vídeo de inglês. Eu pego e eu mato isso, mas eu não preciso de microfone mais não, porque já tem experiência esse microfone. Meu violão, meu rádio, o rádio aí eu uso aí para colocar músicas no festa também. O meu quadro do back, para eu ver aí o que para falar a próxima palavra. Mas eu não preciso usar isso agora, porque isso é só quando faz vídeo de inglês. E lives. Esse aqui é o que eu uso para varrer.
varre aqui, meu quarto aqui. E natural, isso é o vídeo pra varrer. Aí o meu rádio aí atrás aí. Também uso pra DJ, pra um Bluetooth só. Só Bluetooth e microfone. E se tem um terceiro microfone aí, aí eu pode proverar se aí, porque é pra usar. Então eu tenho um microfone, dois. Aí aqui eu tenho três. Fala, esse aqui é um microfone aqui. Mas falando em total, com os dois rádios. Então é isso que é. Esse aqui é luz, que eu faço, eu coloco essas luzes assim, ó. E eu aperto aqui, ó. Pra fazer aqui o meu aula de inglês aqui, no quadro aí. Aí vem aqui e faz aula de inglês aqui, no quarto, coloco um telefone pra filmar. E eu faço uma aula de inglês aí. Aí essas luzes aqui que provera luz durante o aula de inglês, do vídeo e o live. Isso aqui é também a palavra que eu coloco aqui pra ensinar também. Uma bandeira, a minha cobra que eu fiz no acampamento, que foi 2 anos atrás. Meu professor de quinta grado, eu fui e tirei foto com ela, porque aquele ano foi aquele ano bom. Esse aqui é eu, em 2019, na nona série. Esse aqui é a minha mãe. Meu pai e eu, quando eu acho que eu era 3 meses, era 3 meses não, é, do, é 3 ou 4 anos, não lembro não. Mas é, tá aí. Esse aqui é um esqueletão, esse aqui tá bem um esqueletão também. Esse aqui é o meu negócio de DJ. Tudo aí, brinquedo aí, essas coisas aí engraçadas. Esse aqui é o meu calendar. Eu uso esse aí pra... Pra ver só o dia aí que eu pra fazer alguma coisa. Esse aqui é uma mochila que eu trouxe pra escola, que vai todo dia. Meu estudo de inglês que eu estudo aí todos os dias aí pra ver o que, que eu vou ensinar pra vocês aí. Aí depois que eu estudo, escreve aí e escreve aí e no quadro aí pra eu ver o próximo backup pra eu falar a palavra pra eu se não tô. Errando. Aí eu chequei. No live você vê eu usar esse computador aqui. Esse computador aí é Chromebook. Eu uso para todas as aulas. Quando eu tenho no Zoom, eu venho aqui. E ninguém fez um vídeo aí, mas eu não vou querer ver agora não. Mas é, vem aqui. Aí eu escrevo aí para fazer um translation. Aí eu escrevo aí. Aí eu escrevo aí tudo aí e eu checo direitinho aí. Também uso também para Countdown também, que vocês viram também durante o live aí. Countdown. Deixa eu ver como é que se escreve aí. Countdown, que vocês viram aí no começo do live, eu coloco os minutos aí, um exemplo aí. Escrever assim, ó, pra arrumar aqui, pra mostrar vocês aí. Ó, vou escrever 1 minuto, aí depois... Aí eu coloquei pra começar, aí vai pitar, se você tá ligado. Meu desk, isso também pra estudo de inglês aí. Esse aqui é a Bíblia do dia, que eu leio todo dia. Esse aqui é que eu ganhei, não é... Esse aqui é que eu ganhei pro Natal, alguma coisa assim, no Natal do ano passado. E eu coloco minhas coisas aqui dentro, aqui, alguns versículos aí também. O schedule do culto, que eu faço culto na minha casa também. E o meu pomado que eu uso pra mudar dois. E esse não pouco eu quase não uso esse não. Esse eu deixo aí. Esse aqui é também um coisa de pregações que eu uso também durante o culto. Calculadora. E, esse aqui é um brinquedos que eu tenho aqui. É o meu favorito negócio de escrever. E daqui 5 minutos o alarme vai despertar aqui. Ó. Aí eu vejo que o live começou porque pito no meu headphones azul. É meu headphones azul aqui, ó. Eu coloco dentro aqui, ó. Azul. Esse aqui que eu uso durante o live, que vocês viram com isso com live. Eu não uso isso no vídeo. Mas voltando aqui. Esse aqui, os brinquedos. Esse aqui é que minha avó deu para mim. Esse aqui pita. Mas é. Eu decidi pra brinquedo mesmo. Esse aqui é a Bíblia também. Caderno de novo aí, não uso não, mas eu vou
Então, a gente vai usar um pão diário, um bíblia aí, regras de escola, notebook, água bottle, água de escola. Eu ganhei esse aí, semana passada, as pessoas na escola deu para mim. Um gambá, como o vô fez para mim esse ano, meu aniversário. Aí eu falei assim, vou celebrar o aniversário de gambá. Aí depois foi, celebrei, porque primeiro você me movou de esqueletão. Aí depois foi, um mês depois, foi celebrar o aniversário, que aniversário do meu vô é fevereiro de 13. Aí depois meu é março 22, então depois que eu chamei o esqueletão, um mês depois, falou, então vou fazer um gambá. Aí fez. Lá, esqueci meu papagaio também aqui, favorito animal. Eu amo papagaio, pra falar bem a verdade com vocês. Papagaio é meu favorito animal. Esse aqui é um lugar que eu coloco minha bateria de colocar no eletrônico, mas eu não sei o que eu vou fazer ainda aí, mas vou pensar aí. Meu bênção, esse é um negócio de bênçãos aí. Tem muita bênçãos aí durante esse ano. Tudo de bênçãos. Meu tambor, eu uso esse aqui pra tocar feliz aniversário. Meu carrinhos aí, mas eu quase brinco com ele de vez em quando. Eu não brinco toda hora, porque eu faço mais estudos, mais ou menos brincando. Esse aqui é minha bíblia, também eu estudo também. Eu vou aprender alguns versículos em inglês, mas ano que vem. Os dias faltando pra Natal. É aí, vocês podem rasgar. Eu rasguei de hoje, acho que hoje é dia 22, não, 23, hoje. Eu vou aqui e rasgo o dia que é de hoje, que não sei onde que tá aqui. Ah, não, 23 não, será que é 23 hoje? Ah, não, não é 23, não, 22. Acho que eu já falei isso já. Aí eu rasgo aqui, ó, tá vendo? Esse aqui é o white shirt. Esse aí, de vez em quando tô na praia. Todo ano quando tô na praia. Esse aqui é meu, eu não gosto de escrever. Agora voltando aqui, ó, 8:06 agora. Eu tô gravando aqui tarde um pouquinho, mas desculpa aí. Mas é esse aqui agora aí, é o dia. Eu uso esse aí pra todo dia aí, pra eu acordar e ver qual dia que é. Esse aí eu ganhei no Rhode Island. A tia Esther, ela deu esse aqui, ela falou, vamos lá no Março, alguma coisa assim. Aí eu fui lá. Aí depois que eu fui lá, falei, ah, desanimei, não quis comprar roupas, então não comprei esse aí. Aí ela falou assim comigo, por que você não quis comprar roupa? Eu falei, ah, quis comprar esse aí. Desanimei, não. Esse aí, que minha mãe colocou no meu quarto aí. Sempre beijo o seu crianças. Boa noite, mesmo assim se ele está dormindo. Esse aí que minha mãe deu. Essa bandeira aí, você viu também o meu vídeo também de inglês aí, quando eu tava aqui, ó. Mas como eu não tava aqui antes, esse aqui, esse quadro aqui, ó, tava aí. Aí depois eu coloquei o quadro e esse aqui, ó, hein, bandeira. Aí por isso, mas agora eu arrumei meu quarto aí, agora tá assim. Agora tá aqui meu quadro. Eu arrumo um lugar aqui pra gravar, coloco o telefone assim, ó, deitado aqui, ó, esse negócio pra gravar, eu. Inglês, um jeito aí, eu coloco mais alguma coisa aí. Agora aqui, ó, umas coisas aqui de brinquedo, esse aí, esse aqui é de que traz para aula, mas eu tenho outro também na escola, então não precisa. Meus headphones, umas coisas também aí dentro também, umas balinhas aí que eu vou comer aí. E é muito bom, esses troféus aqui. Esses dois aqui que tá no cantinho aqui, ó, é que eu ganhei no aniversário de 10 anos. Aí quis celebrar meu aniversário sobre futebol. Então foi e eu ganhei esse aqui. Meu aniversário. Gostei. Esse aqui. Esse aqui eu ganhei no One, na igreja, que eu fui todo domingo. Acho que foi 3 anos atrás já. Não, passa rápido esse sim. E eu ganhei isso. Esse aqui é o que eu ganhei no meu, na minha escola antes. Esse aqui foi na sexta série. Eu ganhei isso no second. Esse aqui é o second. Eu coloquei, eu misturei assim, sem querer, mas second trimester do sexta série. Esse aqui é no, opa,
First trimester, seventh grade, sétima série. E esse aqui é o segundo trimester, seventh grade. E eu amo isso. Esse aqui é o coração, a pedra de coração. Isso aqui faz lembrar do meu e eu e minha amiga. Então, eu quis comprar. É, comprar não, mas eu achei lá. Achei lá. Não gosto lá fora, lá. Não gosto de prédio. Então, peguei aí. Punzei aí. Esse aqui era um futebol que eu fiz 6 anos atrás, mas depois eu parei. E eu parei porque eu não tava muito bom de saber onde que tava a bola, de passar um gol, e eu confundia demais. E todo mundo lá falava: "Oh, Nicolas, você não conseguiu passar a bola bom." E eu parei. E esse aqui, ó. Esse aqui, ó. Eu ganhei esse aqui no, na escola também, na oitava série. Esse aqui era do. Quando eu tava quadra de ônibus, do oito oitava série. E. Isso que eu ganhava. E era muito bom. Agora eu quero falar com vocês aí. Muito obrigado por se inscrever no meu canal. Eu trabalho direitinho em fazendo os vídeos todas as terças-feiras. E agora vocês já viram meu quarto. É aí que eu faço uma aula de inglês. Eu olho todo dia no meu telefone. É um prazer fazer aula de inglês. Eu amo e eu quero agradecer. Muito obrigado. Muito obrigado. É que estou tentando expressar para você, falar que eu todas as terças-feiras eu venho aqui no meu quarto. Faz aula de inglês e é muito bom. Muito obrigado. E para vocês aí, muito, muito bom, porque esse é que eu trabalho todas as terças-feiras, eu ligo essa luz, e igual que eu falei com você aí, e faz minha aula de inglês aí. O meu começo é o dia 8 do mundo aí, 8 do mundo aí que eu faço aí, é sempre a palavra que eu falo. Mas agora eu quero falar com vocês. Obrigado pelos 100 inscritos. Eu tô muito feliz que todo mundo fez isso. Nós vamos fazer. Eu vou ter mais um vídeo aí de inglês aí. E 2020 foi muito bom. Essas terça-feiras aí, trabalhando, fazendo aula de inglês. É um prazer. Muito obrigado. Que você tá ouvindo agora é música. Esse aqui é o DJ Pattern. Esse aqui, ó. Mas é. Eu gosto de usar música. E. Música é muito bom pra usar. Mas aqui, muito obrigado aí. Tudo isso aí. Que Deus abençoe.